Boa tarde, bem-vindos a este debate, como é que nos adaptamos à Covid-19, diários de uma pandemia. É um debate que decorre da realização de um estudo chamado Diários de uma Pandemia, que foi lançado e desenvolvido pelo Instituto de Engenharia de Sistemas e Computadores e Tecnologia e Ciência, o Inesctec, da Faculdade de Engenharia do Porto, e com o Instituto de Saúde Pública da Universidade do Porto, o ISPUP. Um diário de uma pandemia, que foi um inquérito realizado entre março e agosto de 2020, e depois numa segunda leva de fevereiro a maio de 2021, no site do Público. Alguns desses resultados foram sendo publicados pelo Público e dão-nos uma noção de como nos fomos adaptando a viver com esta pandemia. Para nos falar deste estudo e para comentar os seus resultados, temos connosco Ana Sampaio, Presidente da Associação Portuguesa de Doença Inflamatória do Intestino, Arturo Rocha, investigador do Instituto de Engenharia do Inesctec, Maria de Belém Roseiras, Ministra da Saúde e para a Igualdade, e que fez parte do grupo consultivo dos Diários de uma Pandemia, Pedro Quintela, participante dos Diários de uma Pandemia, tal como Regina Guimarães, dramaturga, e Raquel Lucas, investigadora do ISPUP, do Instituto de Saúde Pública da Universidade do Porto. Vamos começar por Raquel Lucas, que nos vai falar das principais conclusões e das principais áreas de que este estudo foi composto. Raquel, por favor. Olá, boa tarde. Eu espero que já consigam ver os slides que estou a partilhar neste momento. Eu gostava de começar por dizer que é um gosto ter a oportunidade de discutir estes resultados do estudo dos Diários de uma Pandemia, que é um estudo que foi desenhado tanto pelo ISPUP como pelo Inesc, mas com o apoio do público e, sobretudo, com a participação de milhares de cidadãos. Em março de 2020 havia muito a saber ainda sobre a pandemia da Covid-19, nomeadamente sobre questões relacionadas com a ecologia do vírus, mas também já se colocavam muitas outras questões sobre a progressão da pandemia que era esperada, em função de diferentes respostas de saúde pública e da população, e também ainda sabíamos pouco sobre o impacto direto e indireto da pandemia e das políticas de resposta na vida das pessoas. E, portanto, é neste contexto que surgem os diários de uma pandemia. A 23 de março, nós lançámos os diários num site próprio, onde cada pessoa era convidada a participar através do preenchimento de questionários, primeiro diários, depois semanais e depois novamente diários, em que relatavam aspectos do seu dia a dia, mais ou menos diretamente relacionados com a Covid-19. E o estudo foi conduzido em harmonia com a legislação nacional e europeia sobre a proteção de dados e a privacidade e recebeu o parecer favorável de uma comissão de ética. Os diários tiveram duas fases, em períodos substancialmente diferentes da epidemia em Portugal. Primeiro entre março e agosto de 2020, que chamamos os Diários 1, e depois de fevereiro a maio de 2021, a que chamamos os Diários 2. Pensámos sempre que seria importante para os participantes que houvesse acesso à informação sobre a implementação do estudo no dia a dia, e por isso fizemos este quadro de indicadores, que era de acesso público, onde podemos ver que na primeira fase se inscreveram mais de 13 mil pessoas e que preencheram mais de 350 mil questionários. E podemos também ver que os participantes residiam nas diferentes regiões do país, embora principalmente nas mais densamente povoadas e alguns no estrangeiro. E entre os múltiplos aspectos que foram questionados, hoje trouxe um conjunto de resultados que dizem respeito a aspectos diretamente relacionados com a infecção, mas também ao trabalho e às escolas, à vida fora de casa e aos contactos sociais e a alguns indicadores de bem-estar. E estes resultados permitem-nos uma espécie de uma viagem ao longo da epidemia em Portugal e dão-nos conta do que se passou na vida dos cidadãos em diferentes fases do último ano e meio. Começando pelo que diz respeito à infecção diretamente, ao teste e à utilização de cuidados de saúde, se olharmos para a informação de março de 2020, os diários mostram-nos que aproximadamente um quarto das pessoas referia a cada dia ter sintomas associados à Covid-19, como tosse, febre, dificuldade respiratória, mas também outros menos específicos, como dor de cabeça, e dor muscular. E apesar dos sintomas serem muito frequentes, principalmente das pessoas mais jovens, como seria de esperar, era muito menor a frequência de infecções diagnosticadas, que aconteciam sobretudo nos maiores de 50 anos. E, por um lado, a frequência relativamente baixa das infecções reflete o padrão epidemiológico que observávamos na altura, mas também parece refletir algumas limitações iniciais no acesso ao teste, e é de recusar, de relembrar que a OMS já frisava nessa altura a política do testar, testar, testar. A cobertura do teste fica mais clara ainda quando olhamos para a fração de pessoas que foi testada e desses quantos tiveram teste positivo. Nesta altura havia uma disponibilidade limitada de testes e eram sobretudo feitos a pessoas com contactos de alto risco, mas mesmo assim só 25% das pessoas com contactos e sintomas referiram ter feito o teste,
e ainda menos entre as pessoas só com contactos de risco ou só com sintomas. E entre os testados, a chamada positividade foi superior a 20%, que é muito mais elevada do que os 4% que hoje se recomenda como indicador de uma boa cobertura e que depois foram claramente atingidos no nosso país. Em parte, esta cobertura baixa do teste também pode dever-se a algumas barreiras no acesso aos cuidados de saúde, e neste gráfico vemos a percentagem de pessoas que tentaram contactar a linha SNS 24 em março de 2020. E do total de 8% dos participantes que tentaram contactar a linha, quase metade referiu não ter conseguido esse contacto. E poderão ter havido algumas barreiras em termos de infraestruturas, dado que a dificuldade no acesso foi diferente em diferentes regiões, embora não tenhamos necessariamente informação sobre os motivos deste insucesso inicial, embora saibamos que ele parece mais ou menos evidente. E no que diz respeito aos diferentes cuidados de saúde usados por motivos relacionados com a Covid, no princípio da epidemia em Portugal houve muita atenção à linha SNS 24 e às idas presenciais aos hospitais do SNS. Mas o que os diários nos mostram é que desde o princípio eram na realidade os médicos de família os mais contactados, neste caso à distância, por motivos relacionados com a Covid-19. E este padrão manteve-se ao longo das semanas seguintes, embora globalmente os contactos à distância tenham diminuído. Ao passo que as idas aos hospitais se mantiveram menos frequentes, mas mais constantes até ao fim do primeiro confinamento. Confinarmos pela primeira vez em maio passado, o acesso ao teste continuava a ser um motivo de preocupação. Nos diários observamos que quando falamos do teste diagnóstico da infecção, no fim do primeiro confinamento, mais de 20% dos trabalhadores que trabalhavam no setor do alojamento, restauração e similares queriam fazer para saber se estavam infectados. E também era considerável a fração de trabalhadores nos setores primário e secundário que queriam fazer teste, mas menor no setor da saúde, provavelmente por maior acesso no contexto laboral. Falava-se também nesta altura do chamado passaporte de idade para pessoas previamente infectadas, e os diários mostraram-nos que mais de um quarto dos participantes queria fazer um teste para saber se já tinha tido infecção. E esta percentagem chegava a 44% entre as pessoas com menor rendimento, que provavelmente seriam aquelas com menos condições para uma vida mais confinada e para quem uma prova de imunidade podia até ter mais impacto real, embora as implicações práticas dos testes de anticorpos tenham revelado poucas, como sabemos, ao longo do ano que se seguiu. E houve também muitas outras coisas que mudaram ao longo do ano. No fim da primeira fase dos diários, em agosto de 2020, 7% dos participantes tinham feito um teste para saber se estavam infectados e 2% tinham tido um diagnóstico de infecção. Mas até março de 2021, pouco mais de meio ano depois, 8% dos participantes tinham tido a infecção, aliás, uma que é muito parecida com a dos casos notificados em Portugal, e 43% tinham feito pelo menos um teste. Além disso, já um quarto dos participantes tinham estado pelo menos uma vez em quarentena e quase 40% tinham tido pelo menos um contacto com uma pessoa com infecção. E tudo isto reflete de forma muito clara a evolução epidemiológica da Covid-19 em Portugal no passado outono e inverno. No entanto, há outras notícias que são melhores. Entre fevereiro e abril deste ano, manteve-se constante e elevada a vontade de vacinação contra a Covid-19, principalmente nas idades avançadas, onde foi perto de 95%. E embora possa haver ainda alguns desafios nas idades, principalmente entre os 40 e os 49 anos, queriam ser vacinados, na pior das hipóteses, 85% dos participantes das idades. E é com esta nota que termino este primeiro conjunto de resultados e passo a palavra ao Amílcar. Obrigado, Raquel. Eu começo por Ana Sampaio. Que comentários que lhe motivam estes resultados? Estes resultados acabam por explorar realmente o grande apoio para o comum do cidadão em termos de saúde, são os cuidados primários. Portanto, ele vai sempre primeiro, não é, contactar os cuidados primários. Até porque no início, e isso no relatório também aparece, havia muita dificuldade em conseguir contactar a linha SNS 24. Portanto, as pessoas acabam por optar. Dirigir-se aos cuidados primários e contactar o seu médico de família. Os cuscos também recorreram aos hospitais, mas viu-se que não era o ponto principal de contacto para a resolução do problema. Viu-se também que as pessoas que tinham este perfil e esta necessidade muitas vezes tinham sintomas e ao início os sintomas que as pessoas declaravam, nem sempre eram coincidentes com aqueles sintomas de que se falava, não é? Da tosse
e das dificuldades respiratórias e outros, portanto, havia outros sintomas que as pessoas iam sentindo, e à medida que foi avançando também se foi alargando a esses outros sintomas. Mas as pessoas também, sempre que sentiam algum desses sintomas, ficavam logo bastante alerta e preocupadas e queriam tentar ver se conseguiriam ter acesso a fazer o teste e a saber se teriam ou não a patologia. Sendo que realmente aquelas pessoas que se viu que se calhar que teriam maior necessidade de se ausentar e que teriam menos hipótese de fazer teletrabalho, eram as que também estavam mais interessadas em fazer este teste para saber se estavam contagiadas ou não com a Covid-19. É um pouco isto que o relatório retrata, e penso que da parte dos meus comentários é tudo. Amílcar, tem que ligar. Desculpe. Estava eu a dizer, Artur Rocha, da parte do Inesctec, o que é que nos tem a dizer sobre a realização disto tudo, tratamento de dados, como é que isto tudo correu? Da parte do lado do Inesctec, aquilo que fizemos foi responder ao desafio dos nossos colegas do SCUP, a quem agradecemos muito o convite, e tivemos aqui uma equipa alargada de pessoas durante um período difícil para todos os portugueses, que decidiram dedicar uma parte do seu tempo, fazendo tudo o resto e fazendo com que esta parte de auscultar a população e um leque alargado corresse bem, com que todas as alterações das perguntas que foram sendo feitas, os questionários não foi sempre o mesmo, foi sendo adaptado, corresse bem também, não. Que se coordenasse com os timings em que as pessoas se juntaram a esta iniciativa. E pronto, acho que não há assim muito mais a dizer. Toda a parte também de consentimentos e de gerir quem quer participar ou quem já não quer participar, acho que foi toda essa questão e depois a análise dos números. Muriel Bairro Serra, como é que o ex-ministro da Saúde olha para este momento crítico, para esta pandemia, e como consultora dos diários da pandemia, o que é que mais a surpreendeu nestes resultados? Ora bem, muito boa tarde a todos. Para dizer a verdade, estes resultados não podem ser lidos fora do seu contexto, não é? Porque nós tivemos uma realidade que apareceu, e que apareceu num contexto de grande variabilidade em termos quer das opiniões que foram sendo construídas no espaço público, quer das decisões das próprias autoridades de saúde. Reparem que esta pandemia refere-se a uma doença desconhecida, que ainda hoje, digamos, é muito pouco conhecida, e tudo isto tem e forma um contexto de, por um lado, muitas vezes o susto que a notícia implica e o receio que essa notícia implica, enquadrada nas orientações que foram dadas, de certa forma está aqui retratada nestes gráficos. Primeiro, os sintomas, numa época em que algumas pessoas, até com responsabilidades, diziam que isto era uma gripezinha e que os sintomas eram parecidos com uma gripe. A partir de março, nós ainda estamos numa época que não é época de grande incidência da gripe, mas é uma época em que ainda pode haver gripe. E muitos dos sintomas que as pessoas tinham podiam ser confundidos com esses que elas conheciam. Por outro lado, e se bem se lembram, houve também aqui o primeiro confinamento, com o encerramento das escolas.
E houve uma orientação muito forte no sentido das pessoas não irem para os hospitais, porque os hospitais tinham que estar reservados para os internamentos e os hospitais podiam ser um local de infecção. E é por isso que as pessoas se dirigem para os cuidados de saúde primários. E dirigem-se para os cuidados de saúde primários, para a linha de saúde 24 em primeiro lugar, que obviamente não estava dimensionada para uma procura tão acrescida, e falhando a linha de saúde 24 as pessoas vão diretamente para os centros de saúde, mas também não nos podemos esquecer que os centros de saúde começaram a não atender as pessoas porque imprimiram uma série de regras que levou até a que os contactos passassem a ser feitos por telefone. E passaram a ser feitos por telefone com as pessoas que apresentavam um conjunto de queixas. Estamos com alguma explicação, peço desculpa. Vamos tentar. Estamos com alguns problemas de ligação, infelizmente, com o Maria de Belém Rosário. E, portanto, é natural que as pessoas tivessem. Aqueles momentos delicados da transmissão. Eu estou com rede no máximo. É natural que este, ou melhor, os gráficos... Estamos a ouvir com muitos cortes. Eu acho que estou a ver aqui no chat que as pessoas estão a ouvir bem. Sim, eu estou Portanto, a ouvir perfeitamente. Os gráficos espelham, ao fim e ao cabo, um comportamento das pessoas muito ajustado às orientações que foram dadas, sendo que também não há dúvida que nessa época houve grande dificuldade no acesso a testes, até porque Portugal teve problemas no acesso a reagentes. Foi um momento de grande procura de reagentes por parte de todos os países do mundo. E, portanto, digamos que estes gráficos, em meu entender, ganhavam muito se fosse explicitado um pouco o contexto, porque a data já pretende fazer isso, mas poderíamos eventualmente ter talvez 4 ou 5 ideias que de certa forma retratassem o que foi aquela época, que ainda é muito recente, mas o turbilhão de acontecimentos faz com que pareça que tudo isto já tenha acontecido há muito tempo. Como consultora de projeto, e foi outra coisa que me preocupou, a minha grande preocupação é a análise destes dados e dos seguintes, no período seguinte, cruzado com as desigualdades sociais. Isso é que é realmente, do meu ponto de vista, fulcral para, no âmbito da definição da política de saúde e das orientações que são transmitidas pelas autoridades, elas atinjam o público-alvo de acordo com as suas necessidades. E os públicos-alvo são completamente diferentes, porque, reparem, houve uma parte da população que pôde ficar em casa a trabalhar, e houve uma outra parte da população que não pôde fazê-lo, normalmente população que estava diretamente ligada à satisfação de necessidades básicas, que tinha menos instrução em geral, que estava, portanto, muito mais exposta a riscos, e em relação à qual, em meu entender, deveriam ter sido tomadas medidas dirigidas a esse segmento. E, portanto, isto foi tudo e tem que ser visto como uma fonte de aprendizagem enorme e, evidentemente, aí o meu gosto em colaborar com estes diários de uma pandemia e felicitar quem os realizou e quem garantiu que eles pudessem ir avante, permitindo agora uma comparação temporal. Muito obrigada. Por agora digo só isto. Obrigada. Ok, muito obrigado. E obrigado também da parte da pública. Para nós também foi uma honra fazer parte deste estudo e contribuir para a divulgação, que teve assim um eco mais alargado. Pedro Quintas, o que é que nos tem a dizer enquanto participante? E depois de ver estes dados, rever-se nestes quadros, onde é que se encontra nestes quadros?
Como é que foi essa participação? Sim, em relação aos sintomas, eu pessoalmente nunca tive muito essa preocupação. Eu estou no estrangeiro, devo já dizer, tipo, eu estou na Alemanha, portanto também nunca fiz ligações a médicos e procurava sempre estar informado e também rapidamente consegui perceber que isso também não era fácil, porque havia muitas opiniões mesmo de médicos, portanto tentar descrutinar qual seria a melhor fonte mesmo na comunicação social, qual seriam as fontes pelas quais me devia orientar. Observar estes gráficos iniciais, achei, da minha parte, achei curiosa a questão dos mais velhos serem os mais predispostos à vacinação e parece que quanto mais novos, ali numa faixa que é a minha faixa etária, são, parecem ser os menos predispostos a vacinar, apesar de ainda ser alta. E também fiquei a pensar um pouco naquele dado inicial de as pessoas com menos recursos serem as que, nessa altura, no tal contexto inicial, as que mais se preocupavam com os testes e perceber se tinham anticorpos, ou se, portanto, perceber a sua situação para, lá está, não tendo teletrabalho, precisarem de mais algum apoio para ultrapassarem aquela confusão e aquele maior medo ainda inicial. Mas da minha parte foi bastante simples por estar a trabalhar em teletrabalho. Não tive nunca grandes preocupações pessoais, mais alguma com a família, com os pais, mas pessoalmente foi mais ou menos pacífico. Ok. Obrigado, Pedro. Regina. Regina, o senhor também em teletrabalho. Como é que foi participar nesta pandemia? Neste diário da pandemia? E já agora nesta pandemia também, porque participa nesta pandemia, participamos todos. Regina, está sem som, tem que ligar o som. Perdemos em uns segundos. Ainda não está. Já está. Agora está. Sim, força. Peço desculpa. Eu não estive exatamente em teletrabalho, porque eu estou formada, mas em contrapartida, há muito tempo, desde que estou formada há muitos anos, pedi uma reforma antecipada e trabalho em casa há muitos anos. Portanto, isso não mudou grande coisa na minha vida, não sei, a não ser que a tendência foi aceitar muito mais trabalho do que normalmente teria aceito, porque o trabalho, de alguma forma, era uma maneira de resistir à angústia. Eu acho que nunca trabalhei tanto na minha vida como durante estes meses, nos trabalhos que eu faço, que são trabalhos altamente prazerosos, devo dizê-lo, não é? É muito difícil fazer comentários aos resultados de um estudo destes, não tenho absolutamente nenhuma qualificação para analisar dados e resultados deste tipo, mas posso dizer algumas considerações. Uma delas é que o facto de eu ter que responder todos os dias a um inquérito foi muito importante para me centrar num ponto de vista objetivo sobre o que estava a acontecer, porque nesta altura uma das facetas mais difíceis para quem não é especialista e está longe, digamos, dos teatros das decisões, é perceber de onde vêm as informações fidedignas. E, portanto, o facto de haver todos os dias uma coisa que chega à caixa de correio e faz sempre as mesmas perguntas, é um fator incrível de estabilidade emocional, por muito estranho que isto possa parecer. É uma relação, não é? A segunda observação que eu queria fazer, não queria tomar muito tempo, que não, realmente não tenho grandes qualificações para responder a este tipo de coisas, é que acho que há uma... Mas isto ainda não acabou, parece, mas tantas vai haver a dos diários da pandemia 3, não faço, espero que não, mas pode acontecer. É que eu acho que não há nenhum lugar para as crianças neste inquérito. E acho que eu tenho 9 netos e pude observar que a vida das crianças foi extremamente difícil nestes tempos. Se por um lado muitos deles já nasceram na informática e a habituação aos ecrãs é enorme, portanto,
mais até facilmente do que nós lidam com determinadas situações, mas o isolamento a que a pandemia os condenou é uma coisa verdadeiramente insustentável, cujas consequências acho que estamos longe de medir. E eu acho que, muito embora não seja fácil inquirir sobre este tipo de matéria, não deixa de ser importante tentar fazê-lo a Sim, este inquérito surgiu numa altura determinante da evolução da pandemia e foi provavelmente o primeiro inquérito deste género que nos permite perceber como é que foram as reações nessa altura e daí o interesse destas conclusões que a Raquel apresentou. A ideia seria seguir este mesmo modelo, com mais uma apresentação, mais um bloco de dados e de gráficos apresentados pela Raquel, para depois nós nos podermos voltar a concentrar em alguns comentários. Espero que a Raquel consiga mostrar os seus quadros. Consegue, Raquel? Eu creio que sim. Ouve-se bem? Sim. Bem, a Raquel deixou-nos por um momento, já voltou. A Raquel volta sempre. Vamos tentar já agora. Anilcar, posso? Ok, obrigada. Posso começar? Recomeçar? Sim, sim. Ok, então. Eu peço desculpa, mas a rede não me está a ajudar muito. Creio que agora conseguem ver já o segundo conjunto de resultados que gostava de partilhar convosco e tem precisamente a ver com algumas das questões que se discutiram agora e precisamente com a questão do trabalho, das posições relacionadas com o trabalho e com as escolas e o seu papel na infecção. Começamos então por um conjunto de gráficos que dizem respeito ao trabalho fora de casa. Eles apresentam a evolução entre março e maio do ano passado. Lembrar-se-iam que o primeiro desconfinamento começou no princípio de maio, mas os resultados dos diários mostram que já desde abril era notório um desconfinamento progressivo e até no que diz respeito ao trabalho. É de referir aqui do lado esquerdo que os participantes residentes na área metropolitana de Lisboa se mantiveram mais confinados sempre do que diz respeito ao trabalho do que os das outras regiões, o que pode refletir a própria distribuição geográfica dos diferentes setores de atividade no nosso país. Mas provavelmente o mais relevante neste conjunto de resultados, e creio que também emergiu do conjunto de comentários anteriores, parece ser mesmo o gradiente social claro no confinamento. Com as pessoas de menor escolaridade, e aqui a escolaridade representa no fundo um construto muito mais complexo, que é o estatuto socioeconómico, mais difícil de medir, e essas pessoas de menor escolaridade a ter sempre que trabalhar mais fora de casa, perto do dobro, quando comparadas com as pessoas de maior escolaridade. O que nos permitia já na primavera do ano passado prever o que é que ia acontecer em termos da importância dos aspectos sociais na exposição ao risco de infecção. Portanto, isto não era, digamos, difícil de prever desde cedo. E esta questão do gradiente social também se relaciona não só com a compatibilidade de diferentes profissões com o teletrabalho, mas também com a precariedade das situações laborais das pessoas. E como se vê neste gráfico, em que o medo de perder o emprego é referido muitas vezes ou quase sempre por mais de 40% dos participantes com menor escolaridade, mas por apenas 17% daqueles com maior escolaridade e, portanto, em princípio, mais favorecidos socialmente. E a análise por setores de atividade também mostra um risco que é heterogéneo entre diferentes trabalhadores. E se olharmos para os contactos de proximidade física no mesmo período que vimos anteriormente, vemos que é na saúde que trabalham os participantes com mais contactos de proximidade, o que é coerente com um risco comparativamente mais elevado, mas já nesta altura é de realçar também os contactos de maior risco entre os trabalhadores dos setores primário e principalmente secundário, mostra tinha mais participantes a comparar com o setor primário, e onde a utilização de equipamentos de proteção individual e o acesso ao teste não terão necessariamente a mesma cobertura que na saúde. E lembremos-nos, por exemplo, dos vários surtos documentados na indústria transformadora, tanto em Portugal como em outros países. E, portanto, isto mostra-nos este gradiente social também. Outra questão que me parece particularmente interessante é que, após o regresso ao trabalho presencial, nós queríamos saber não só se as empresas tinham planos formais de contingência
mas mais do que isso, se elas implementaram diferentes medidas de contenção ou mitigação que fossem adequadas e se essas medidas principalmente eram do conhecimento dos trabalhadores. E neste gráfico vemos que a higiene das mãos e as máscaras eram as medidas em que havia menos falhas. No entanto, é surpreendente reparar que mais de um quarto dos participantes desconhecia que houvesse uma recomendação de ficar em casa, em caso de sintomas sugestivos da Covid-19. E esse desconhecimento chegava a um terço nas pessoas com menor rendimento, ou seja, provavelmente naquelas pessoas que tinham situações laborais menos favoráveis. E isso parece-nos particularmente importante, principalmente visto no contexto das outras medidas nas quais a adesão era claramente maior e que tiveram muito mais destaque do que aquela da evicção laboral em caso de sintomas. Os diários também nos permitiram uma coisa muito interessante, que foi comparar períodos homólogos entre 2020 e 2021. Neste gráfico vemos claramente que o trabalho fora de casa foi sempre aumentando, e foi sempre mais frequente em 2021. E mesmo no princípio do confinamento deste ano, havia mais pessoas a trabalhar fora de casa do que no fim do primeiro confinamento, em abril de 2020. Outro assunto muito discutido tem sido o papel das escolas na transmissão. Talvez até mais do que o papel do encerramento dos estabelecimentos de ensino na saúde das crianças. E nos diários, metade dos participantes tinham referido estar muito ou bastante preocupados com a possibilidade de a primeira reabertura dos estabelecimentos de ensino, que aconteceu em junho de 2020, contribuir para a transmissão da infecção. Neste caso, as pessoas mais escolarizadas estavam menos preocupadas, bem como os residentes na área metropolitana de Lisboa, mas também é relevante pensar que mesmo entre os pais que levaram os filhos de volta à escola, um terço estava preocupado com o papel das escolas na transmissão. E para interpretar este risco percebido, talvez seja importante olharmos para o que aconteceu mais tarde, já em fevereiro deste ano, precisamente também entre os participantes dos diários. Nessa altura, quando nós perguntámos às mulheres participantes sobre o ano anterior, vemos que aquelas em agregados familiares com crianças que tinham idade inferior a 10 anos fizeram claramente mais testes definitivamente do que aquelas sem crianças desta idade, principalmente nas famílias maiores. No entanto, se repararmos na prevalência de testes positivos entre estas mulheres, ela foi praticamente a mesma, quer elas tivessem crianças pequenas no agregado, portanto, a idade escolar ou não. E o mesmo se passou com a frequência de quarentenas e de contactos com casos suspeitos ou confirmados. Este conjunto de informação, aliás, que tem sido muito debatido, parece-me que é particularmente interessante, até para que possamos pensar em recentrar o foco da discussão também nas questões que têm a ver com o impacto da falta de socialização para as crianças. E aqui acaba este conjunto de resultados e passo novamente a palavra ao Amílcar. Bem, começando pela Regina, se calhar agora fazendo um bocadinho ao contrário, isto bem um bocadinho na sequência daquilo que tinha acabado de dizer, não é? Esta nossa angústia com o trabalho, muitos de nós nunca trabalhámos tanto como trabalhávamos antes da pandemia, não é? Isso junto a essa angústia de que falou, e essa angústia depois soma-se à angústia de perder o trabalho, não é? Que é um dos dados aqui revelados. O que é que nos tem a dizer sobre isso? A mim o que me parece é que, obviamente, as pessoas mais frágeis realmente são as que mais viveram essa situação de grande medo de perder o emprego. E eu acho que a pandemia é muito pouco igualitária no impacto que tem junto das pessoas. Não que eu tenha números a apresentar, mas parece-me isto é quase da ordem do bom senso, não é? Porque se pensarmos que estamos numa sociedade em que uma mulher, por engravidar, pode ser ameaçada de despedimento, imagino-se o que será num contexto laboral uma pessoa que, porque tosse, acha que tem que ficar em casa. Ou seja, o seu bom senso diz que tem que ficar em casa, mas o patrão pode não achar isso. Portanto, isto não é preciso ser um grande estudioso para perceber isso. Mas eu queria voltar à questão quando eu falei da angústia há bocado, do trabalho, da relação de trabalho, do trabalho como forma de resistência. Acho que até vai mais longe que isso, porque uma situação destas, de corte com o mundo, é uma situação de que muitas vezes, ou pelo menos a minha geração, que sonhava com revolução, eu continuo a sonhar porque sou uma bateta, muitas vezes achava que era exatamente isto que era preciso, era parar para pensar. E aquilo que foi isso muito, muito que me aconteceu, não é? Também durante estes meses
Lamento foi pensar em tudo o que nós temos e fazemos, não é absolutamente necessário, pelo contrário, é absolutamente nocivo ao prolongamento da presença do humano à face da Terra. E infelizmente acho que essa propensão para alguma meditação sobre questões que têm a ver com a relação com o vivo e com o vivente e com o viver aqui e partilhar o planeta com outras pessoas, que no início da pandemia parecia, digamos, ganhar algum relevo junto das pessoas que já tinham talvez alguma apetência de pensar nestas coisas, de repente foi completamente derrubada em nome de uma perspectiva totalmente economicista do nosso futuro. Ou seja, o que interessa é que as coisas voltem ao que eram e voltem ao normal. Muito que o normal esteja muito longe de ser desejável e de ser tornado verdadeiramente evidente, eu acho eu. E eu não sou das pessoas que estão naquele campo com pelos nem nada disso, mas torna-se absolutamente evidente que a sobrevivência à face da Terra exige medidas que estão muito... Eu consigo pôr aqui o telefone, mas estou com todo mundo. Respondem à ideia de voltar ao normal. Sendo que volta... Mesmo em termos de saúde pública, bem, eu não, aí não vou avançar muita coisa porque corro o risco de dizer disparados, mas ao que parece uma pandemia deste... Portanto, um problema de saúde pública deste tipo não cai do céu aos trambolhões e tem a ver com a maneira como nós habitamos o planeta, também ele, não é? Portanto, acho que é um pouco triste pensar que, pronto, que estas questões, que acho que são questões que realmente dizem respeito a toda a gente, e propiciar lugares onde elas possam ser pensadas, conversadas, e acho que é quase tão importante como analisar estes dados. Sim, essa ideia do voltar ao normal como sendo voltar ao mesmo, não é? Que é algo assustador se não aproveitarmos o que nos aconteceu para refletir e fazer as mudanças necessárias para que isto não se repita. Não é? Pedro Quintas, na sua qualidade de expátrida, mas participante de um diário da pandemia, de facto a pandemia é global e faz-se sentir na Alemanha como se faz sentir em Portugal, Pedro é de outra geração. Como é que a sua geração se relaciona com esta perda, com este medo de perda do trabalho? Essa relação com o trabalho é tão forte? É uma relação também de receio ou uma relação de mais distanciamento em termos de preocupações? Eu penso que realmente a variável mais determinante não será da geração, mas lá está, da escolaridade e da classe social. Aí é que eu penso que se notou, porque mesmo pessoas da minha geração, conforme a precariedade do seu trabalho, a possibilidade de fazer teletrabalho ou não, não é? Isso foi, acho que, mais determinante das pessoas que eu conheço de várias gerações. Isso foi o mais determinante, mais do que a idade. Foi essa, logo, à partida, a possibilidade de poder trabalhar em casa. E depois, uma que também fazia parte das questões dos inquéritos, todas essas perguntas em relação a se teve medo de perder o emprego, se tem sentimentos de ansiedade. Eu, apesar de não os sentir, as próprias questões me faziam pensar exatamente nesses pontos. Quantas pessoas, quantas milhares, no mundo milhões de pessoas estarão a passar por ansiedades terríveis, não é? E não são ansiedades, mesmo perder o emprego. E isso era algo que eu pensava, em relação também já agora, por causa de gerações, algo que sempre me preocupou foram as pessoas mais velhas, se calhar aquelas que nem sequer têm internet e que nem sequer sabemos dados sobre elas, pelo menos através destes inquéritos online. Quantos milhares de idosos isolados existem e que dramas é que eles passaram ou ainda estarão a passar, e as marcas que isso lhes deixa e que as faz e até viver hoje em dia? São questões que, lá está, apesar de eu estar a passar mais ou menos bem nesta pandemia, claro, com os constrangimentos do isolamento, penso que todos nós... A maior parte de nós ficou a pensar um bocado nisso, quer dizer, nos dramas dos outros,
Também eu sonhei que isto ia mudar e que íamos consumir menos, mas agora ao fim de um ano já deu para perceber que já, se calhar quem já pensava nisso agora pensa um bocadinho mais, mas quem queria consumir agora até pensou mais. Sim, é voltar ao mesmo. Tivemos aquelas imagens de ruas desertas e dos animais a regressarem às cidades e o alento e a esperança de termos alguma mudança no estilo de vida, e acabamos agora a recear, como disse o Pedro, que tudo volta ao mesmo. Não é? Maria de Belém Roseira, ressalta destes dados que de algumas faixas da população tinham um desconhecimento sobre recomendações para ficar em casa e de como agir perante alguns sintomas. Nunca se falou tanto de pandemia, a pandemia acabou por se transformar numa infodemia, como dizem alguns autores, não é? No caso do público, até a partir de uma determinada altura, começamos a ser alertados, bombardeados no bom sentido, com algumas mensagens para que deixássemos de tratar com tanta intensidade a pandemia, que oferecêssemos aos leitores outro tipo de textos que pudessem ser um bocadinho mais libertadores dessa opressão noticiosa, não é? Também, desde o início que se fala sempre em pretensas falhas na comunicação em saúde. Faz sentido falar em nessas falhas de comunicação de saúde? Houve alguma coisa que pudesse ter corrido de uma melhor forma? Eu acho que sim, sobretudo se tivesse logo desde o princípio falado a verdade. Não se esqueçam de uma coisa que para mim foi muito preocupante, que foi quando a informação oficial dizia as máscaras não protegem. Uhum. Quando aquilo que se passava era que não havia hipótese de aceder a máscaras em número suficiente para proteger toda a gente. E eu acho que os portugueses são suficientemente maduros e solidários para terem percebido uma mensagem muito simples, que era esta. Neste momento, toda a gente, todos os países do mundo, estão à procura de equipamentos de proteção individual. Isto significa que, com a escassez da oferta, não vamos conseguir todos ter todos aqueles de que necessitávamos. E, portanto, o que existe de materiais de proteção individual tem que ser feito com prioridade para os profissionais de saúde, que são os que tratam de nós e os que estão mais expostos ao risco para tratarem de nós. Eu acho que toda a gente perceberia isso, até porque rapidamente também começaram a aparecer, à boa maneira da iniciativa cidadã, esquemas eventualmente muito precários ainda no princípio, mas que pretendiam proteger as pessoas de qualquer maneira, embora essa proteção não fosse tão eficaz como aquela que é efetivamente concebida, desenhada, preparada e com todos os requisitos que aumentam a sua segurança. E, portanto, esta foi uma mensagem que, aliás, a própria Organização Mundial de Saúde também traduziu, e que não corresponde a nada daquilo que deve ser feito numa situação destas. Tratar as pessoas com verdade e esperar delas decisões responsáveis. É evidente que haverá sempre uma parte da população que não as terá, mas essa é uma parte muito pequena. Isto para falar em relação à informação oficial. Depois também nós somos um país muito pequeno, mas que tem pelo menos 4 canais de notícias 24 sobre 24 horas por dia. O público foi aconselhado, e bem, a não confundir pandemia com infodemia, e bem, porque as pessoas precisam de saber outras coisas, de perceber outras coisas, designadamente os contextos, que para mim são sempre muito importantes, mas as pessoas foram massacradas com informação, peritos que saíram do nada, toda a gente falava sobre tudo, surgiram especialistas sem carta por todos os lados, e muita contradição em muita informação, que obviamente introduziu muito ruído. Agora, esse ruído em relação às pessoas que têm menos capacidade para triar a informação e também têm menos capacidade para aceder à informação suficiente para poder triar,
porque nós estamos a falar daquelas pessoas que continuaram a trabalhar, que têm menos capacidade de perceber as mensagens, porque não estão tão capacitadas como as outras. As mensagens são transmitidas, porventura são mais vulneráveis às fake news. É evidente que essas pessoas tinham um grande grau de desinformação, e quando essa desinformação acontece numa situação destas, é evidente que os medos e os receios acontecem. Neste caso concreto, esses medos e os receios verificam-se mais em relação àquilo que garante a sobrevivência. E aquilo que aconteceu foi uma queda abrupta da economia. Foram, na altura, também esquemas quadros de proteção formulados pelo governo, que numa primeira fase foram de uma enorme complexidade e de uma grande burocracia, e portanto as pessoas tiveram muita dificuldade em aceder a eles. Houve muita gente que ficou privada de repente dos seus meios de subsistência, famílias inteiras por vezes, e portanto é natural que tudo isto crie um caldo de cultura que obviamente reflete o tal gradiente social de que falava a Raquel Lucas a propósito deste bloco que nos apresentou, e que obviamente tem que ser lido numa perspectiva política, para mim, muito clara. Quanto nos custa a todos, enquanto país, o facto de haver uma tão grande concentração de serviços na zona que é a mais rica do país? É evidente que isto tem que suscitar leituras por parte de quem concebe e propõe e apresenta políticas públicas. Nós temos de ter uma distribuição muito mais equitativa pelo território, e aí até podemos beneficiar daquilo que foram as medidas extraordinárias a que a pandemia nos obrigou a recorrer, percebendo que hoje não é tão necessário estar perto das sedes dos sítios para poder produzir e trabalhar, da mesma maneira que também as sedes dos sítios não têm que estar todas concentradas, as sedes das empresas, numa determinada zona do país. Isso não pode corresponder à facilidade para uns e à dificuldade para outros. Nós temos que ter um país com um desenvolvimento equilibrado o mais possível. Neste contexto, e porque não posso falar muito, é evidente que o normal tem que ser um normal diferente, e esse normal diferente nós vamos ter que o construir, porque deixou de poder ser normal nós darmos cabo do ambiente, termos tão pouco respeito pela natureza como temos. Não é normal que se continue a fazer a utilização de todo um conjunto de bens e produtos que são agressivos para o ambiente, como também não é normal que nós não atendamos à indispensabilidade dos períodos de lazer. Esta pandemia também nos veio mostrar que não é por trabalhar muitas horas que somos mais produtivos, é por trabalhar melhor, com mais qualificação e com mais recursos, que obviamente têm que fazer parte dessa tal luta por uma distribuição mais equitativa a nível do território nacional. E, portanto, este bloco é mesmo muito importante para ter uma leitura política que faça alterar as políticas, e se nós alterarmos as políticas, estamos a proporcionar um normal diferente, porque todos nós queremos viver em situação de normalidade, quando a normalidade significa alguma estabilidade, mas é uma estabilidade construtiva para o positivo, e eu acho que é esse o normal que nós temos que adaptar, e ele estará muito dependente das decisões que sejam tomadas a nível político num país como o nosso, em que tudo depende muito das políticas públicas. Muito bem, não sei se respondi às suas questões. Claro que respondeu perfeitamente. Ana Sampaio, como é que os médicos também nunca trabalharam tanto, imagino, como trabalham hoje e com esta pressão constante inaudita, não é?
Por um lado isso. Por outro lado, houve uma cacofonia de discurso sanitário que acabou também, se calhar, por ser contraproducente em alguns casos. Como é que, sendo clínica, mas também sendo consumidora, né, de informação, como é que olha para todo este discurso de saúde pública, de todas as personagens? De um dia para o outro acabámos por descobrir que há mais virologistas, imunologistas e epidemiologistas em Portugal do que aquilo que nós imaginávamos. Amílcar, deixe-me só corrigi-lo. Eu não sou profissional de saúde, eu sou representante de uma associação de doentes. Ok, desculpa. Realmente, equivocado. Houve muitas pessoas que vieram dar as suas opiniões à televisão e houve profissionais de saúde, alguns mais habilitados para falar sobre uns temas do que outros. E, portanto, as pessoas foram ouvindo e foram adaptando a informação, mas muitas vezes houve alguma informação contraditória que foi transmitida às pessoas e que as preocupou. Mas eu estava-me a lembrar, a ouvir toda a nossa discussão, estava-me a lembrar os doentes que eu represento, são os doentes com doença inflamatória do intestino, que é uma doença crónica, em que muitos deles são imunossuprimidos. E a indicação que eles tiveram logo numa fase inicial, os doentes imunossuprimidos, foi para não sair de casa. Foi taxativo mesmo, não saiam de casa. E aqui surgiu o problema de que falávamos há pouco do trabalho, porque muitos deles diziam, mas como é que eu agora vou ficar em casa? Aqueles que tinham mais escolaridade, como aqui o próprio falamos, não é? Acabaram por conseguir ver com as suas entidades patronais e manterem-se em teletrabalho. Mas houve muitos outros que faziam, principalmente que trabalhavam em confeitarias, na área da restauração e noutras áreas mais de atendimento ao público, que não tinham tanto essa hipótese de ficar em casa e que estavam bastante preocupados. E aí também surgiu muita confusão, porque na altura, por exemplo, surgiu uma informação de que esses doentes poderiam, por exemplo, dar até pelo menos 30 faltas, pronto, assegurando pelo menos numa primeira fase que eles se resguardassem. Só que depois não era claro, mas 30 dias de faltas, mas quem é que paga essas faltas? É o empregador ou é a segurança social? Nunca se chegou à conclusão do que é que acontecia neste caso e muitos dos doentes acabaram por não ativar este seu direito, no fundo, que teriam de o fazer, de faltar esses 30 dias. E o que aconteceu muitas vezes, e o que nós, por exemplo, na associação aconselhávamos era a falar e a ver até que ponto, por exemplo, podiam ser colocados noutro posto de trabalho em que não tivessem tanto contacto com o público e, portanto, ficassem mais resguardados, ou que conseguissem ver com o seu próprio médico como é que poderiam adaptar. Porque aqui os médicos também ficaram um bocadinho de mãos amarradas, porque os médicos não podiam passar baixa a estas pessoas, porque as pessoas não estavam doentes, não é? Portanto, o que havia era a intenção de que realmente estas pessoas estivessem mais isoladas para não correrem o risco de serem contagiadas. E realmente houve muita dificuldade aqui na questão desta gestão com o empregador e no esclarecimento de todas estas formas que os doentes, não é, procuravam solucionar, e na altura estava tudo muito preocupado com este tipo de doentes imunossuprimidos, o que é que iria acontecer, se eles iam ou não estar mais sujeitos portanto, a contágio. Graças a Deus, depois a situação foi evoluindo, acabou-se por alguma das nossas medicações até se provar que poderia não ser assim tão... um risco tão elevado de contágio e a situação acalmou. Mas sentimos muito essa preocupação, principalmente daqueles que falávamos, dos que com menor escolaridade tinham mesmo que cumprir e ir trabalhar. E posso-vos dizer, também sentimos muitas vezes pouca compreensão por parte do empregador, que é algo que também acho que temos que trabalhar neste país, que os empregadores entendam melhor o que é que pessoas com determinadas patologias, com determinadas situações crónicas, podem viver em determinados momentos. Porque um dia, eles próprios, apesar de empregadores, podem ser eles que tenham a doença e que tenham esse mesmo problema. Sim, esta relação entre trabalhador e empregador traz certamente algumas mudanças, né, na sequência de todas estas condições do teletrabalho, dos seus dias de iniciação, etc. Veremos até onde é que isso nos irá levar. Artur Rocha, para terminar este bloco, antes de passar a palavra à Raquel para mais uma ronda de dados,
sendo como é que esta pandemia e o trabalho é visto através do Inesctec. Para vocês é muito mais fácil estarem em teletrabalho, não é? Ou estarem em coworking, portanto, essa relação clássica entre trabalhador e empregador não se coloca, não é? As investigações decorreram, se calhar, mais do que nunca também, não é? Sim, o volume de trabalho foi efetivamente maior do que alguma vez foi. Eu diria que a maior parte de nós, de facto, caímos naquela fatia um bocadinho mais fácil de tratar, não é? Naturalmente, há investigadores que ficam privados de aceder a laboratórios e isso tem impacto. Eu acho que gostava de colocar aqui uma tónica. Nós tivemos imensas discussões para analisar e interpretar os dados, mas eu gostaria de ressalvar aqui que, mais ou menos surpreendentes as conclusões, o impacto de termos efetivamente dados. Tivemos aqui 13 mil pessoas, às quais agradecemos, que são os participantes diários, resultarem em mais de 350 mil inquéritos e que nos permitem não apenas achar, termos dados de pessoas com backgrounds diferentes, com estados sociais diferentes e com diferentes setores de atividade. Portanto, gostava de colocar a tónica no facto de efetivamente termos dados para analisar. Sim, a adesão, acho que a adesão foi extraordinária, né? Não é só não decorre apenas de um pânico inicial de saber o que é que vai acontecer connosco, mas é também uma forma de partilha com o estudo que será depois útil para toda a gente. Raquel, estamos preparados para esta terceira e última ronda de informação do estudo? Agora peço só mais um minuto. Força, Raquel. Peço desculpa, mas por momentos perdi. Espero que consigam ver neste momento agora. Sim, perfeito. Este novo, último conjunto de slides. Então, acho que algumas das intervenções têm sido bastante premonitórias naquilo que diz respeito aos resultados que eu vou apresentar a seguir. Parece combinado. Exatamente, vamos falar um pouco de socialização, vida da fora de casa e finalmente da saúde mental. E o facto de parecer combinado também significa que há um conjunto de preocupações que nos é comuns a todos e que faz parte da experiência humana desta pandemia. Desde o princípio, é interessante que nós observamos um fenómeno que é os mais velhos. As pessoas mais velhas saem de casa mais frequentemente. E isso observou-se ao longo de todo o tempo em que viemos a estudar, em todas as saídas que não são as saídas que dizem respeito ao trabalho. Quer seja para passear, quer ir para estabelecimentos comerciais, considerados pelas pessoas essenciais ou não. E é interessante que no primeiro período de confinamento, que nós vemos aqui representado à esquerda, quase metade dos homens com mais de 60 anos saíam de casa diariamente para caminhar. E aqui o que eu gostava de realçar não é que de forma alguma alarmismo sobre estes resultados, era que a nossa perspectiva jamais foi a de ver estas perguntas como uma forma de moralizar ou de classificar as pessoas como cumpridoras ou não cumpridoras de um conjunto de recomendações que não só não foram constantes, como também eram discutíveis em grande parte. E mesmo que assim fosse, a grande maioria destas saídas terá um risco associado que é muito baixo e a sua existência é prova daquilo que nós podemos chamar uma gestão do risco, que é racional e é adaptativa por parte dos participantes e, portanto, estas saídas dos mais velhos representam somente a sua forma de lidar com a obrigatoriedade da redução dos contactos interpessoais, provavelmente. E da mesma maneira, quando mais tarde fomos ver como é que se estava a desconfinar, no primeiro desconfinamento, no verão do ano passado, vimos que a grande maioria das pessoas preferia sair para passear ou fazer exercício físico e mais de metade dos mais novos foram à praia ou a espaços verdes públicos. Não é interessante que as deslocações aos espaços comerciais, quer fossem no interior ou no exterior dos espaços comerciais, foram preferidas pelas pessoas com 60 ou mais anos e menos pelos mais novos.
sendo que os mais novos visitaram mais os seus familiares e os mais velhos foram os mais visitados. De uma forma geral, houve algumas diferenças regionais com os contactos presenciais entre pessoas mais referidos na região do Norte e menos referidos tipicamente na área metropolitana de Lisboa, nas quais as saídas de casa eram essencialmente para o ar livre, os espaços ao ar livre. Mas se quisermos falar do impacto da pandemia, não interessa apenas saber como é que tem sido a nossa vida durante a pandemia, mas também quanto é que ela mudou por causa da pandemia. E uma boa demonstração é o que se passou no Natal, que é, digamos assim, um conjunto de dias com um significado especial na cultura portuguesa, e sabemos que em janeiro houve um crescimento muito rápido na incidência da infecção. Mas parece-nos que este poderia provavelmente ter sido até muito maior, não fosse a restrição de contactos que aconteceu, em que nós vemos 3/4 das pessoas a ter contactado com até 5 outras pessoas apenas fora do agregado familiar em 2020. Quando comparadas com essas mesmas pessoas teriam tido contacto com perto de 20 outras pessoas nos anos anteriores. E, portanto, isto diz-nos alguma coisa sobre o impacto que a pandemia teve naquilo que é um momento de convívio social típico. E uma das consequências previsíveis desta distância física é, evidentemente, o isolamento social. E o que nos chama particular atenção, fazendo ligação àquilo que o Pedro também dizia, nos indivíduos com mais idade. Aqui estamos a falar de uma amostra de pessoas de um conjunto de pessoas que acediam à internet. Mas mesmo assim, neste segundo confinamento, no princípio de fevereiro, 1/4 das pessoas mais velhas não contactava presencialmente com outras pessoas. E quando olhamos para os contactos à distância, são novamente os mais velhos quem relata menos contactos pelo telefone ou pela internet. E de facto nós não estamos a medir aqui o sentimento de solidão, porque nós não perguntamos às pessoas se elas se sentiam sozinhas, são os contactos, é um relato mais objetivo do número de contactos. Mas estes resultados ainda assim levantam questões relacionadas com as consequências deste mesmo isolamento a médio e a longo prazo para estas pessoas, principalmente para os mais idosos. Mas, de um modo geral, estivemos sempre menos distantes fisicamente este ano quando comparados com o ano passado. E vemos neste gráfico que a frequência de visitas à casa de amigos ou familiares em 2021 foi, durante grande parte do período, o dobro do que foi observado em 2020. E isto mostra uma boa parte, ou uma parte importante, da adaptação das pessoas ao convívio com a pandemia. Finalmente, para terminar, este último conjunto de resultados diz respeito a algumas dimensões relacionadas com o bem-estar e a saúde mental. Semanalmente, nós fazíamos aos participantes um conjunto de perguntas que eram relacionadas com o impacto da Covid na saúde mental. E logo no princípio do primeiro confinamento, quase 2/3 dos participantes diziam que sentiam frequentemente medo ou preocupação pela sua saúde ou das pessoas que lhes eram queridas. E este sentimento era lato, ia para lá do que era aquilo do impacto individual da infecção propriamente dita, até porque o medo de ser infectado é referido por 1/3 das pessoas, uma fração muito menor. No entanto, estes resultados dizem respeito sobretudo à ansiedade relacionada com todo o contexto da pandemia e não necessariamente com a percepção mais imediata do risco de infecção. E uma dimensão importante que condiciona o bem-estar é precisamente essa da percepção e, em última análise, da aceitação do risco. Este gráfico mostra muito claramente a adaptação das pessoas ao convívio com a doença Covid-19 e com o risco de infecção. E o que é mais interessante aqui é que nós, no período que está aqui representado, a probabilidade de cada um de nós sendo suscetível a ser infectado, não só não diminuiu, como certamente aumentou, por força também da taxa de incidência na população durante estes dois períodos. No entanto, a percentagem de pessoas que consideram ter risco alto ou muito alto de infecção diminui substancialmente ao fim de um ano, o que revela não necessariamente o risco objetivo, uma diminuição do risco objetivo, mas uma adaptação à convivência com a infecção, que poderá refletir-se numa percepção de menor risco por parte da população. E a propósito da importância que a comunicação do risco na saúde tem, gostava de lembrar que em março de 2020, portanto logo no princípio da pandemia, perto de 1/4 das mulheres e 1/5 dos homens, e as proporções não foram muito diferentes entre diferentes classes etárias, referiram ter frequentemente, portanto muitas vezes ou sempre, quase sempre,
dificuldade em distinguir notícias verdadeiras de notícias falsas, sendo que ambas, como todos sabemos, e o Amilcar em particular saberá bem mais, abundaram ao longo do último ano e meio. E, portanto, esta é uma discussão que também entra nesta perspectiva que nós temos sobre a pandemia. E outro exemplo da adaptação à pandemia aparece quando nós olhamos para o que disseram as mulheres de diferentes gerações em relação à sua saúde mental. Vemos aqui que a dificuldade em lidar com a situação da pandemia, a frustração por não cumprir a rotina e os sentimentos de tristeza, de desespero ou depressão foram mais referidos pelas mulheres mais jovens. E isto pode querer dizer que a pandemia teve maior impacto no dia-a-dia das mulheres mais jovens, mas também pode refletir uma resposta mais adaptativa das gerações anteriores de mulheres mais velhas. Mas, em todo caso, é importante não esquecer que os indicadores relacionados com mais objetivamente com o risco de infecção, como os contactos, as quarentenas e os diagnósticos, após um ano, portanto já na primavera deste ano, eram claramente mais frequentes nas mulheres mais jovens, o que naturalmente também tem implicações no bem-estar destas mesmas pessoas e dos seus agregados. De uma forma geral, entre homens e mulheres, vemos que todos os sentimentos mais negativos, felizmente, diminuíram entre 2020 e 2021, mantendo-se a esperança em relação ao futuro, felizmente, menos afetada, de uma forma geral. Esta evolução parece-nos refletir a progressão da pandemia para uma situação endémica, em que a Covid-19 passará a fazer parte das nossas vidas, como tantas outras doenças infecciosas. E em que teremos nas nossas mãos estratégias de prevenção e de tratamento, melhores estratégias de prevenção e tratamento, que nos deixem voltar a pensar em como construir sociedades que permitam que tenhamos todos vidas mais saudáveis e realizadas. Por isso, para terminar, gostava de lembrar que este estudo envolveu 20 investigadores, mas foi feito pela mão de 13 mil cidadãos, como dizia o Arthur, a quem nós estamos muito gratos, e que nos quiseram deixar um relato de como é que têm vivido estes tempos e os seus desafios. E por isso passo a palavra ao Amilcar para mais uma ronda de discussão. Obrigado, Raquel. Maria de Blanc, começo por si, que vai ter que sair mais cedo deste debate. Sempre as questões da igualdade, não é? Então, temos aqui, temos aqui a questão das mulheres, não é? Aparentemente estamos diante de duas reações diferentes consoante a faixa etária. Por um lado, uma maior capacidade de adaptação e, do outro lado, um maior inconformismo. Passarmos da solidão para um sentimento de esperança, muito por causa, sobretudo, da vacinação, que nos era anunciada, não é? Para além das desigualdades entre quem tem teletrabalho e quem não pode fazer teletrabalho, há também a desigualdade entre géneros, não é? Ela torna-se mais evidente ainda com a pandemia, não é? Isto é muito nítido e, aliás, se calhar pelos dados recolhidos ainda se conseguirá ir mais fundo nesta questão, na medida em que, sobretudo nos períodos de confinamento e nos períodos de encerramento dos estabelecimentos escolares, não há nenhuma dúvida que as mulheres foram muito mais pressionadas, porque recaiu sobre elas um conjunto de tarefas, sobretudo aquelas mulheres que também são trabalhadoras, não é? E, portanto, fora de casa. E esse contexto é um contexto que até tem que ser muito bem analisado e muito bem percebido, porque significa também que progredimos muito pouco em relação à repartição de tarefas. E essa repartição de tarefas não pode deixar de acontecer quando ambos trabalham fora de casa e, portanto, têm responsabilidades muitas vezes ao mesmo nível. Uma coisa interessante que eu queria referir, e que mais uma vez tem que ver com o contexto, o menor receio das pessoas relativamente à pandemia. Por um lado, nós acabamos por nos habituar àquilo que é mau, não há dúvida, vamos arranjando os nossos próprios esquemas de adaptação, mas também não há dúvida que é difícil comparar um tempo em que não havia vacina. Havia muito pouco conhecimento ainda sobre como abordar a doença e um segundo tempo em que, mercê aliás
de grande esforço que se fez, e a sociedade civil fez um grande esforço também no sentido de tentar reconduzir algumas opções em termos de saúde pública para aquilo que parecia mais adequado, com a vacinação a começar pelos grupos de risco e a vacinação a começar pelos mais velhos, depois dos profissionais de saúde, veio também trazer aos mais velhos, não sabemos durante quanto tempo, uma vez que neste crescimento, que mais uma vez está a verificar, das infecções, elas passam a atingir um número muito elevado de pessoas que já têm uma dose de vacina ou duas doses, mas isso é outro problema que não está aqui em discussão, mas é referir realmente que as pessoas estarão mais tranquilas por causa da disponibilidade das vacinas e por causa da mensagem que todos transmitem de que as vacinas, não sendo 100% eficazes, conferem um determinado grau de proteção, mesmo em relação aos mais velhos, que, de uma maneira geral, têm um sistema imunitário menos desenvolvido e com uma resposta inferior à estimulação que a vacina constitui. Agora, eu queria também sublinhar o seguinte: lembram-se que a seguir ao Natal houve aquela vaga trágica, terrível, com aquele número de mortos absolutamente terrível e muito, que foi muito chocante e muito preocupante para as pessoas que seguiram esta matéria. Mas reparem que o comportamento das pessoas, a tomar por bons estes resultados, foi um comportamento muito contido no Natal. Portanto, aquilo que se disse que a culpa tinha sido das pessoas, a culpa não foi das pessoas, não foi tanto das pessoas, é evidente que há sempre pessoas que têm culpa. Mas realmente as pessoas até se inibiram e coibiram de realizar contactos muito alargados na celebração do Natal, como aqui foi muito dito, é uma época que marca muito os portugueses e as tradições portuguesas. Nós somos um povo de convívio e de cultura de confraternização. Um outro aspecto interessante que eu queria dizer é o facto de as pessoas mais velhas saírem mais de casa, mais frequentemente, é que as pessoas mais velhas também incorporaram as mensagens de saúde pública no sentido da importância do exercício físico. Reparem que as pessoas que deixam de trabalhar não têm grande estímulo para sair de casa. Se elas se sentem estimuladas a sair de casa é porque absorveram a mensagem de que o exercício físico é indispensável para evitar um envelhecimento precoce. E, portanto, isso tem, a meu entender, uma leitura muito positiva, tanto mais que nem 2020 ainda não se sabia, mas em 2021 já se sabe que é muito melhor estar em atividades ao ar livre do que em atividades em espaços fechados. E, portanto, eu retiro daqui que, de uma maneira geral, as pessoas com acesso à informação credível, informação que seja racional, informação que seja inteligível, elas de uma maneira geral até respondem bem, e que temos que procurar outras justificações para aquilo que corre mal. Não tenho dúvidas nenhumas que tudo isto que se tem passado está a ter e vai ter um impacto muito grande a nível da saúde mental. Mas já tínhamos problemas com grande impacto a nível da saúde mental que não estavam a ser agarrados e que têm que ser agarrados. Como é da qualidade laboral, eu ouvi a Ana Sampaio dizer que os empregadores ainda não percebem bem que é necessário tratar com humanidade e sensibilidade os problemas dos seus trabalhadores com doença. E, portanto, nós temos realmente que olhar muito para estes aspectos em termos de políticas públicas. Temos que trabalhar, não podemos ficar satisfeitos apenas com os princípios que existem na Constituição da República, da importância da dignidade das pessoas,
dos princípios fundamentais, dos princípios e valores que estão consagrados. Nós temos que ter capacidade para transpor esses princípios e valores para a vida real das pessoas, seja em contexto laboral, seja em contexto já de pessoa fora do ambiente de trabalho. E esta pandemia ensinou-nos que há coisas que não podem continuar desligadas. Uma delas é saúde e segurança social. O que se passou com os lares de velhos é escandaloso e não era preciso. Já sabia há muito tempo, eu sou experiência viva disso, eu trabalhei sempre muito bem com o Dr. Fé Rodrigues neste trabalho e solidariedade. Trabalhei muito com a educação e agora aquilo que nós vemos é cada vez mais estes mundos separados quando são interdependentes, interrelacionados e têm que trabalhar articuladamente porque eles são a fonte do desenvolvimento humano. E se nós queremos ser e ser efetivamente um país desenvolvido do ponto de vista humano, não é apenas do ponto de vista económico, é do ponto de vista humano, nós temos que trabalhar estas áreas intersetorialmente de uma maneira muito eficaz e de uma maneira muito estruturada e muito consistente, sem grandes oscilações de política, porque a ciência já demonstrou que isto é mesmo assim. O Instituto de Saúde Pública do Porto tem estudos de outra natureza que mostram bem como as desigualdades matam, como a pobreza é fonte de doença, como a violência nos contextos familiares e o confinamento agravou esses contextos, tem um impacto negativo no sistema imunitário das pessoas e, portanto, nada nos dispensa hoje de incorporar o conhecimento que temos para a construção de políticas públicas que vão atenuando os impactos negativos e os riscos que estão associados à vida humana e à natureza humana. Não há grau zero em termos de risco, viver é risco e, portanto, aquilo que nós temos é que atenuar os riscos para proporcionar às pessoas, como se pretende através deste último bloco, melhor bem-estar, maior bem-estar e, sobretudo, a capacidade de viver uma vida plena, porque realmente essa é a nossa aspiração e é para isso que devemos todos trabalhar, os investigadores, os que fazem a política e aqueles que no âmbito da sociedade civil e conhecendo o mundo, as vivências e as formas de atenuar os contextos mais adversos devem também não calar a sua voz e poder contribuir para que tudo melhore, que é esse o grande objetivo. E é por isso também que eu felicito este estudo pela riqueza que ele pode permitir para dizer este é o caminho e não aquele que muitas vezes é seguido porque é mais fácil e porque é aquele que não está assente na evidência científica que estes estudos nos permitem pôr ao nosso alcance. E muito obrigada por este trabalho de interligação entre a saúde e a tecnologia, cada vez vai ser mais assim. E felizmente temos gente fantástica no país que nos vai fazer subir aquela escala da esperança bastante mais que o diferencial 2,5%, que já nos sentirmos mais seguros com as vacinas nos permite ter hoje em dia. Muito obrigada a vós e parabéns pelo vosso trabalho e ainda bem que tanta gente esteve disponível para ajudar a que pudessem tirar conclusões tão expressivas e tão bem sustentadas. Muito obrigada. Obrigado. Regina, este bloco de dados falou-nos muito da nossa introspeção, né, nestes dias de pandemia, né, de solidão, de um certo deslaçamento do contacto social. Voltar ao normal, depois desta experiência de isolamento social, é coletivamente possível? Isto deixará moças irreversíveis no nosso coletivo, na nossa forma de nos situarmos, posicionarmos comunitariamente? Reportando-me a um dos quadros que foi apresentado relativamente à questão dos festejos de Natal, ocorre-me dizer que muito mais
digamos, chocante do que a ideia de que seria festejar Natal, não como normalmente, mas quase, foi para mim o afluxo absolutamente enorme aos lugares do consumo, porque eu acho que aí é que as coisas correram mesmo mal. Eu fiz, houve um dia em que tentei fazer para comprar umas plantas de Natal e literalmente desisti, porque era literalmente impossível estar em situação de mínima segurança, com máscara ou sem ela, nos lugares, nos chamados templos do consumo. Portanto, isto leva-me também a uma segunda observação, que é que, ok, é verdade que temos que lutar por um serviço nacional, mas é tão evidente que um Serviço Nacional de Saúde funcione, e por uma data de mais outros serviços de natureza pública que funcionem, e que esta pandemia veio provar à sociedade que isso é absolutamente necessário, e que há coisas que não estão à venda e que não são rentáveis, nem nunca vão ser, ou seja, são rentáveis do ponto de vista do bem-estar das pessoas e não do ponto de vista estritamente economicista, mas a verdade é que é um bocadinho difícil conceber que todas essas coisas vão mudar para uma normalidade, digamos, melhor, dentro deste sistema em que nós vivemos, não é? Do crescimento eterno, do lucro, da impunidade, do enriquecimento, porque, por exemplo, estamos a falar desde há bocado, várias pessoas já aliram ao facto que, não sei como é que passou a Sra. Ministra, ao facto de que o empobrecimento foi muito grande para muitas pessoas no decorrer desta pandemia, precarização maior ainda, mas o que é certo é que nunca se enriqueceu tanto, nunca houve tantos ricos como agora, e os ricos estão cada vez mais ricos. E esta crise nem sequer, tanto quanto eu percebi, tanto consegui perceber, em termos de mercados financeiros, foi boa para os mercados financeiros. Portanto, faz parte deste sistema em que nós estamos a viver a crise. A crise é a gasolina do sistema. E, portanto, enquanto isto não for explicado às pessoas, que há este cinismo do sistema, em que tem que haver quem paga a crise, mas quem paga no sentido de carne para canhão mesmo, acho que isto realmente não vai mudar. Eu tenho, assim, essa desculpa por ser assim um bocadinho violenta na maneira como me exprimo, mas é que eu não vejo mesmo como é que isto vai mudar, se não for mudando radicalmente a maneira como pensamos o nosso estar no mundo. E isso é uma questão política, evidentemente. Não basta as boas intenções e os princípios, de facto, não basta só dizer que temos uma Constituição ótima que protege ou que se preocupa com a dignidade dos cidadãos. Não basta isso, pois claro que não basta, porque esta Constituição, ela foi redigida basicamente num momento em que se pensava a mudança do mundo e não a permanência da normalidade iníqua. E isto não há volta a dar. Se a Constituição é o que é, porque ela foi fruto de um momento muito conturbado, como as pessoas gostam de dizer, mas muito esperançoso. E que essa esperança apagou-se imenso. E se me permitem, eu ainda vou dizer mais uma coisa, que é relativamente à questão das notícias falsas. Falou-se agora, por exemplo, da questão da máscara, que se mentiu às pessoas relativamente à máscara. Falou-se também do facto que as vacinas trouxeram um acréscimo de esperança às pessoas. Mas a verdade é que eu ouvi da boca, não de comentadores absolutamente sem qualquer tipo de formação, mas de pessoas perfeitamente formadas do ponto de vista científico, que o uso da máscara no espaço público era completamente inútil. Portanto, mentir às pessoas é também dizer-lhes que estão protegidas da pandemia se utilizarem a máscara no espaço público, tanto quanto eu percebo. Isto, por um lado. Por outro lado, também foi dito às pessoas, relativamente às vacinas, que as vacinas, nunca poderia haver uma vacina eficaz contra esta doença desconhecida com menos de um ano e meio, dois anos, ou seja, as pessoas iam dizendo datas que nunca eram menos de um ano e meio. E, de repente, as vacinas, pum, apareceram em todas as maneiras e coisas. E, portanto, é absolutamente normal que haja uma enorme desconfiança em relação às vacinas e que, a seguir a este acréscimo de esperança, bom, e se realmente as vacinas se verificarem pouco eficazes, eu acho que vai haver aqui uma crise de confiança de contornos difíceis de imaginar. Porque também aí houve mentira, não é? Ou pelo menos de meia-verdade. E a meia-verdade é uma forma de mentira.
Sim, tivemos uma série de meias-verdades, tivemos depois uma série de histórias mal contadas, de manipulação, e de facto é um bocadinho difícil de destrinçar o que é verdade e o que é mentira. Numa sociedade como esta, toda a gente, obviamente, felizmente, tem direito a preferir, tem liberdade de expressão, usa os seus próprios canais para se exprimir. Muitas vezes consegue fazê-lo de uma forma maléfica e de uma forma maldosa. Por exemplo, a partir de uma determinada altura, começaram a surgir notícias com o cabeçalho do Público Online, nas quais aquilo que era verdadeiro era apenas o cabeçalho e o resto era uma montagem com uma notícia falsa contra o processo de vacinação, não é? E os movimentos negacionistas, de facto, têm uma capacidade enorme, através das redes sociais, de propalarem essas mensagens. Sim, coloca-se essa questão da esperança versus confiança, e tudo nos leva a crer que iremos chegar ao final desta experiência com tudo na mesma e ainda mais crentes. Paulo Quintas, neste cenário de esperança e de confiança, onde é que se situa? Eu situo-me naqueles que acham que vamos ter novamente uns loucos anos 20. Acho que agora percebo melhor porque é que eles existiram. Da outra vez houve também a Primeira Guerra, mas percebo essa necessidade de explosão. Penso que se irá repetir um pouco disso. Até porque as pessoas já explodem mesmo quando não lhes é permitido. Imaginemos quando for permitido. Só tenho aqui também duas notas que tinha tirado em relação a este último bloco. Primeira tem que ver com os espaços verdes, que eu notei. Há uma grande diferença aqui na Alemanha, haver muitos espaços verdes num centro urbano, e as pessoas poderem, sem necessidade até de transportes públicos sequer, poder ir a um parque e passear com sombra e desfrutar desse bem precioso para a sua saúde mental e física. Tinha também uma nota em relação a filtrar a informação, que se já era conhecido, acho que agora ficou ainda mais notório que precisamos de educação, não só de crianças, mas de todas as idades, nestes tempos agora de redes sociais e de viralizar notícias falsas, e não só falsas, como falar um bocado de meias-verdades, temos todos que aprender bastante a filtrar a informação e a perceber, lá está, as vacinas funcionam ou não, ou o que é uma pandemia que se transforma numa endemia, e depois essas pequenas... Eu vi também extratos de que eu tinha visto toda a conversa de um epidemiologista e depois apenas um pequeno bloco para tentar afirmar que isto era apenas uma gripezinha. Quando todo o bloco explicava que sim, a pandemia se iria tornar numa endemia. E é isto, quer dizer, é claro que depois isto está ligado à educação das pessoas, né? Tudo isto está interligado, mas penso que para o futuro... Se já o era, ainda mais importante é aprender a filtrar a informação. Será algo essencial, não só para este desafio, como para todos, para ultrapassarmos estas manipulações e agendas que existem. Sim, a manipulação, a propaganda, a desinformação não são uma invenção de 2020, não é? Os próprios serviços de espionagem, eram conhecidos como centrais de inteligência, não é? Portanto, a desinformação é um tema clássico. Neste momento, quem desinforma tem uma capacidade global de conseguir fazer com que a mentira se propague de uma maneira incrível, não é? Vejam-se os hackers que pululam por aí. Ana Sampaio, coloco-lhe a mesma questão: como é que vês os próximos tempos? Entre a confiança e a esperança, algo poderá mudar de melhor para nós todos? Sim, eu acho que na área da saúde já estamos a sentir algumas mudanças e elas vão continuar. Acho que houve algumas questões, se calhar as pessoas nem todas se dão conta, mas, por exemplo, antigamente os doentes tinham que se deslocar aos hospitais só para levantar uma medicação hospitalar, portanto era uma medicação
crescer a disponibilizada na farmácia do hospital. E às vezes o doente estava a quilómetros de distância do seu hospital, não é? Pronto, o hospital não era propriamente na sua zona de residência. E tinha que se deslocar ao hospital para o levantamento. Pronto, a maior parte desses hospitais já têm alternativas de entrega numa farmácia de rua mais próxima da pessoa ou então até na própria casa do doente. Portanto, houve situações que mudaram. Espero que não voltem atrás, porque, por exemplo, para este processo nós ainda estamos à espera da legislação que ponha isto preto no branco, ou seja, que diga e dê indicação aos hospitais que tem que existir esta alternativa para que as pessoas não se tenham que fazer grandes deslocações. E, portanto, há aqui sempre uma inércia, depois as coisas vão acontecendo, mas depois há uma inércia para que elas fiquem legisladas e, portanto, ao abrigo de uma lei, não é? Que depois confira esse direito ao longo do tempo. E isso será realmente algo que temos que trabalhar. Mas na área da saúde, eu acredito que nada vai ficar igual. Acredito, como a doutora Maria de Belém, que cada vez mais a área da saúde vai ter que trabalhar na área, a par com a área social. Em alguns países já se fala de uma coisa que é prescrição social, ou seja, não é só prescrição dos medicamentos que interessa, é uma prescrição social, é ver a pessoa como um todo, ver que apoios ela necessita. Porque a um diabético, por exemplo, não vale nada andar-lhe a dar a medicação se ele depois não tem dinheiro para comprar os alimentos que precisa para se alimentar. Portanto, eu acho que esta pandemia também nos veio dizer muito, muito sobre estas questões. Relativamente à saúde mental, é uma questão que já nos preocupa há muitos anos. É muito difícil, quase impossível, um doente crónico ter acesso, por exemplo, a um psicólogo dentro de um hospital. É caricato, muitas vezes são encaminhados para um psiquiatra e se calhar o psicólogo, numa fase inicial, pelo menos servia para gerir esta questão. Mas o que acabou por acontecer foi que foram encontradas alternativas e, por exemplo, as associações de doentes, cada vez mais, elas próprias têm consultas na área da psicologia, na área da nutrição, para elas próprias conseguirem dar apoio aos seus associados nessa parte. Mas só para lhe dizer, início da pandemia versus a situação atual, quase todas as associações neste momento já estão a dar quase o dobro das consultas de psicologia. Portanto, há uma grande necessidade das pessoas de falarem com alguém, resolverem algum dos seus problemas, não é? Portanto, esta questão da saúde mental, vamos mesmo que ter muita atenção em ela. E há bocado, como a própria Regina dizia, não só em relação aos mais velhos, mas em relação às crianças e aos adolescentes. Também não nos podemos esquecer dos adolescentes. Também foram jovens que sofreram muito nesta altura, porque se calhar não conseguiram viver da forma como gostariam estes tempos. Obrigado. Doutor Rocha, a tecnologia também tem aqui um papel fundamental na desconstrução deste isolamento social. É muito mais difícil conseguirmos manter uma vida social se não dispormos dos meios necessários para uma videochamada ou para termos um sistema de mensagens e poder usar de ferramentas desse género. As pessoas mais info-excluídas são mais vítimas disso, não é? O estudo acaba também por indiretamente ter isso em conta, não é? Na medida em que os mais idosos são aqueles que sentem maior isolamento social, não é? Exatamente. Foi logo das primeiras coisas que notamos. Foi efetivamente a população mais velha tinha menos problemas em ir para a rua para fazer coisas que não apenas ir trabalhar ou ir ao supermercado, não é? Mas isso também é sintomático, como acabou de dizer, não é? Portanto, se calhar quase todos nós passávamos o dia e passamos ainda em Zooms e webinars e outras coisas do género, né? Eles não têm, se calhar essa população tem menos dessa componente. A tecnologia acaba por ajudar um bocadinho a suprir esses shortcomings. Eu acredito, claro, na capacidade da sociedade de se reinventar. Sou um otimista por natureza. Vimos que houve uma grande adaptação de vários setores da sociedade, mesmo o comércio tradicional. E portanto, acho que o futuro será bom. Naturalmente, não vai voltar a ser o que era antes, pelo menos não tão depressa.
Ok. Estamos quase a chegar ao fim. Aproveito para agradecer ao ISPUP e ao Inesc Tech. Agradecer também, obviamente, aos participantes e à plateia. Para finalizar, passo a palavra à Raquel Lucas, porque a Raquel ainda tem algo para nos apresentar, não é? Oh, obrigada, Anilcar. Sim, para terminar esta sessão, foi um gosto ouvir os contributos de todas estas pessoas. Tão diferentes, mas que compõem um puzzle que é interessantíssimo e que nos fazem pensar se o que é que achavam de começarmos os diários número 3, terceiro volume dos diários, para acompanharmos a evolução que ainda não conseguimos prever de uma forma satisfatória daquilo que vai ser a pandemia e, em particular, na sua expressão em Portugal, durante os próximos meses e à medida que se vai aumentando a cobertura de uma vacina que beneficia do avanço tecnológico, que não é só nas ferramentas digitais, mas sim também na saúde e nas soluções que são dadas às pessoas. E portanto, deixando essa pergunta no ar, sobre se consideram que há condições para um terceiro volume de diários, eu gostava só de chamar a vossa atenção para um pequeno clipe que preparámos com o contributo de alguns participantes dos diários de uma pandemia que nos quiseram deixar um testemunho sobre a sua participação e sobre os aspectos que consideraram relevantes da pandemia e, portanto, vamos esperar começar um terceiro volume com o apoio do Inesc Tech e do público e espero que também das outras pessoas que nos acompanharam aqui hoje e, quando possível, então passamos para o vídeo dos nossos participantes, a quem agradecemos muito desde já. Olá, o meu nome é Carla e resido em Lisboa. Quero agradecer a vossa iniciativa e dizer-vos que foi com muita satisfação que respondi sem falhas a estes diários de uma pandemia. De alguma forma sentia-me vigiada e acompanhada. Muito obrigada por esta iniciativa. Meu nome é Lúcia Pinheiras Alves, vivo no Conselho de Loures. Achei muito relevante este estudo do diário de uma pandemia, apesar de longo, muitas vezes tornava-se repetitivo por ser diário, mas acho que é muito relevante e apoio a investigação a 100% e gostei muito de ir acompanhando também as conclusões que foram saindo no jornal público sobre os resultados que foram obtendo. Obrigada. Olá, sou Pina Fiel. Espero que ter sido útil na investigação que vocês do Diário de uma Pandemia fizeram, na qual eu participei com muito gosto. Participar no estudo Diários de uma Pandemia permitiu-me fazer, quase que de forma diária também, uma reflexão do que era o meu dia-a-dia. Este é o principal benefício que eu retirei ao participar neste estudo. Gostei muito de participar nos inquéritos de diários na pandemia, de tal maneira que, quando acabou, dava comigo a pensar à tarde: ai, hoje não me mandaram o lembrete para responder. Enfim, durante uns dias foi assim. Espero que tenha servido para alguma coisa. O meu nome é Teresa, vivo em Lisboa, na zona de São Bento. Obrigada. Achei muito interessante esta iniciativa, porque, em vez de assistir, de estarem passivamente a assistir a evoluir da pandemia, fiz parte ativa. Boa tarde, obrigada pelo vosso convite. Em relação a este ano de 2020-21, em que o Covid fez parte da nossa vida, tenho a lembrar que foram momentos de incerteza, momentos em que se pensa no que é a vida do ser humano e como é que é possível um ser tão minúsculo conseguir destruir a humanidade. Muito obrigada. Boa tarde. Queria dizer que foi um prazer responder aos inquéritos de uma pandemia, diários de uma pandemia. Achei-os bastante bem estruturados. Achei que era um contributo para um estudo sério sobre a situação do Covid-19 em Portugal e que, isto ainda não acabou, cá estou para responder a mais. E chegamos então ao fim deste debate.
Obrigado novamente aos participantes, à plateia e ao Expúpio Inesctec. E da parte do público está aceito o desafio. Quando quiserem lançar o terceiro tomo dos Diários da Pandemia, cá estamos. Acho que faz todo sentido, porque ela está aí, ela está no meio de nós, não é? E a luta continua. E, portanto, até breve. Então, muito obrigado. Boa tarde. Thank you.